graça já foi preparar. Com ele eu quero morar. Ali jamais o pecado entrará. Obter esta paz aonde não tem e não pode encontrar, mas quem tem Cristo então tu verás, pois ele é o príncipe da paz. Se estás cansado, já descansar, Cristo te aliviará. Vem sem reservas, então tu verás, só ele te salva e dá paz. Paz, paz, a Cristo, a fonte da paz, paz só se tem em Jesus. Paz, paz, perfeita paz, tem quem aceita a mensagem da aceite a Cristo, a fonte da paz, paz só se tem em Jesus, paz.